bom final de tarde, né? Bom começo de noite. Nós da Escola Macunaíma agradecemos a presença de todos. 85ª Mostra de Teatro da Escola. A pesquisa desse semestre é a minha, a sua, a nossa pesquisa. Por isso, nós temos o prazer de hoje encenar aqui um dos textos mais importantes, O Processo, de Franz Kafka. Pedimos licença a esse espaço sagrado de resistência da nossa arte teatral, para aqui dentro, na Cia Santa, encenar e apresentar esse texto a vocês. Peço a gentileza que desliguem os celulares. Tenham todos um bom espetáculo. Shalom. A política é a ciência e deve ser que visa o bem-estar social. Em última análise, o bem comum nacional. Pensamento de Durva Baixa dos Santos Carvalho. Baruch atah Adonai, Elohim Melech Haolam, Orei Pri Agav. Bendito sejas tu, Adonai, nosso Deus, Rei do Universo, que nos santificaste com vossos mandamentos e nos fizeste provar da videira. Yagazar Martar Caravarne. Tempos de certezas absolutas, de razões inquestionáveis. E se você? E se você fosse julgada? E você não sabe o que é julgada? Então pouco. Quem a delatou? Na sua opinião, você seria condenada ou absolvida? Yagazar Martin Caravarne. Yagazar Martin Caravarne. Não julgarás para não ser julgado. Não julgarás para não ser julgado. Nunca conheci ninguém que tivesse levado porrada. Todos os meus conhecidos são campeões em tudo. E eu, tantas vezes reles, tantas vezes suja, tantas vezes vil. Eu, irrespondivelmente parasita, indesculpavelmente suja. Eu que não tenho tido paciência para tomar banho, que tenho sido ridícula, absurda, que tenho enrolado os pés nos tapetes das etiquetas, que tenho sofrido enxovalhos e calada. E quando não tenho calado, tenho sido mais ridícula ainda. Eu que tenho sofrido vergonhas financeiras, pedindo emprestado sem pagar. Eu, que tenho sentido as ridículas ações absurdas, eu vejo que não tenho par nesse mundo. Toda a gente que eu conheço nunca sofreu um enxovalho. Ai, que vontade de ouvir uma voz humana que me contasse, não um pecado, mas uma infâmia. Que me dissesse não um ato de violência, mas de covardia. Não. Sois o ideal. Há alguém aqui que possa me confessar que alguma vez foi vil? Ó, reis,
rainhas. Ah, estou farta de semideuses! Onde há gente nesse mundo? Onde? Onde? Podem suas mulheres serem traídas, podem nunca ter amado, mas ridículos nunca. E eu, que tenho sido ridícula sem ter sido traída, como posso falar com os meus superiores sem titubear? Eu que tenho sido vil, vil, literalmente vil. Vil no sentido mais mesquinho e infame da vileza. Sou vil, sou eles, como toda gente. Não tenho ideais, mas ninguém os tem. Quem diz que os tem é como eu, mas mente. E quem os busca é que não os tem. As portas que dão pra dentro, percorrer correndo corredores em silêncio, perder as paredes aparentes do edifício, penetrar no labirinto, o labirinto de labirintos. Dentro do apartamento, sim, eu poderia procurar por dentro a casa, cruzar uma por uma, sete portas, sete moradas. Na sala receber um beijo frio em minha boca. Vejo que o meu caminho fica estreito. E isso, ah, isso me surpreende.
me sufoca, eu não consigo, eu ando. Eu corro, eu corro, eu corro! Mas o que vejo são muros! Muros! Muros se erguendo por ambos os lados que me sufocam e ao fim vejo uma ratoeira que consequentemente, insensivelmente, hei de cair. Ora, é só mudar de direção. Disse o gato, devorando o rato. Entrem, por favor. Gabriel, Oliva, eu não sou nada, Neto, eu não sou nada, eu não sou nada. Eu nunca vou ser nada. Eu não posso querer ser nada. Eu não posso. Eu sou um nada. Olha pra mim. Eu sou um nada. Eu sou um nada. Eu sou um nada, Vandeco. Eu sou um nada. Olha pra mim, Vandeco. Eu sou um nada. Por quê? Eu tenho que falar aqui do Kafka. Melhor do que isso. Eu tenho que representar o Kafka. Como é que o Kafka falava? Como é que ele andava? Eu não sei. Eu não sou nada. Como é que eu posso fazer? Esse cara era tão genial, tão misterioso, tão peculiar. Eu não posso. Eu não posso. Eu sou nada. Eu sou nada. Podem ir embora. Podem ir embora. Vão embora. É sério, vão embora. É. Talvez haja um ponto em comum entre a gente. Entre esse escritor da República Tcheca e eu, um ator brasileiro. Muito provavelmente ele se achou um nada em algum momento da vida dele. O Kafka, antes de morrer, pediu pro melhor amigo dele para queimar as obras dele, já quando ele estava dominado pela tuberculose. O amigo dele não queimou. E hoje estamos aqui. E hoje podemos ler A Metamorfose, O Castelo, O Silêncio das Sereias, América, A Muralha da China, Relato a uma Academia, Carta ao Pai. Carta ao Pai. Artista da Fome. Um artista da fome. E O Processo. O Processo. Eu não sou o Kafka. Eu nunca serei o Kafka. O que eu faço é apenas mostrar, é apenas expor o que existe de Kafka em mim. Franz Gabriel Kafka Oliva. Der Prozess. Kapitel 1. Haft. Jamen must Josef K. verleitet. Thank you.
aí, caralho! Anda! Você tá bem? Só estamos fazendo o nosso trabalho! É! Só estamos fazendo o nosso trabalho! Que trabalho que é esse? Você está preso! Preso? Eu já entendi! Isso é só uma brincadeira! Não, nada, meu! Foi o pessoal do banco que fez isso. O que que é essa cara aí? Quem são vocês? Que espécie de gente são vocês, então? Como eu disse, somos funcionários, investigadores. E nossa missão aqui é informar a sua prisão. Eu posso saber o motivo da prisão? Sim. Não. Só quando o nosso superior quiser. Sentamos. Pois eu exijo falar com esse superior. Só quando ele quiser. É! Só quando ele quiser. Vai vestir umas roupas decentes. Anda, vai! E fica atento. Tá olhando o quê? Pra vestir roupa, porra. Vai lá, caralho! Anda! Tá me peitando, cara? Eu posso saber quem são vocês, porra? Está estranhando? Só um pouco. Por que um pouco? Estou acostumado com esse tipo de surpresa. Eu sei lidar com isso. Principalmente o que está acontecendo aqui hoje. Como assim, principalmente o que está acontecendo aqui hoje? É, como assim? Principalmente o que está acontecendo aqui hoje. Se fosse brincadeira, vocês não tinham ido tão longe assim. Eu tô sendo acusado de uma coisa que eu nem tenho ideia que seja. Onde tá a culpa? Hein? Onde é que tá a culpa? Quem é que tá me acusando? Quem é? E quem é que tá comandando esse processo? Não somos autorizados a dizer. É. Não somos autorizados a dizer. Fique feliz por ser noção amáveis com você. É contra todas as regras. Meu amigo, como que eu vou confiar num cara como você? Num cara como você que nem farda usa? Olha lá como fala de nós, rapaz. Você conhece a sua vizinha, Dona Ruth? Conheço, o que tem a Dona Ruth? Aqui, ó. Oh, rapaz! Por que você tá contando isso? Ela sai muito cedo pra trabalhar, não sai? Isso eu não sei. Ou será que ela não voltou desde a noite de ontem? Como é que eu vou saber? Eu caso, gente, de um grande banco. Não tenho tempo pra perder com esse tipo de coisa. Ora, mas você pode ir trabalhar? Mas eu não tô preso? Mas isso não vai te impedir de fazer a sua função? Então pra que me comunicar sobre a prisão? Era nosso dever. É, era nosso dever. Estúpido dever. Uma declaração. A justificativa para o seu atraso quando chegar no seu trabalho. No banco. Mas não adianta. Isso não explica nada sobre o seu processo. É só apenas uma justificativa. Não fala ainda do motivo dessa prisão? Não fala de nada disso? Não. Por isso, você vai aguardar o nosso telefone e vamos lhe informar o dia do seu processo e o dia que você tem que comparecer no tribunal. É, comparecer no tribunal. Aguarde, ligaremos para você. Até lá, tenha um bom dia, senhor K. Você que quer trabalhar, você tá! Você é sua! Você! Chega! Senhor Ruth! Vamos trabalhar! Bom dia, protocolo de dia! Bom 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 dia! Seja bem-vindo! Bom dia! Com lembrança! O diretor perguntou por você! Eu disse que já estava aqui há muito tempo! Mas eu acabei de chegar! Mas
Mas eu acabei de chegar! Era para dar um dia! Jorge, pode perder o seu... o seu lugar no mundo? Bom dia! Bom dia! Bom dia, meus queridos! Bom dia! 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 Senhor Joseph, 5 anos nessa empresa e nunca chegou tão atrasado, meu melhor funcionário. Mas vamos deixar isso para lá, vamos esquecer. Tenho certeza que com a sua capacidade vai colocar trabalho em dia rapidamente. 10 de dezembro, lembre dessa data, 10 de dezembro. Hoje, eu, na qualidade do diretor dessa instituição financeira, gostaria de entregar ao senhor Joseph K. uma gratificação. Quem quer uma gratificação? De tudo! Senhor Joseph! O senhor está um pouco abatido, sabe? Eu estou bem, senhor. Da igreja, um pouco tremida, mal tirada, diga-se de passagem. Já sei, uma noiva, ou será uma nova conquista? Senhor diretor, os clientes estão chegando, estão aflitos, nós precisamos atender os clientes. Fracassados, vendedores, pessoas que querem empréstimos, senhor cara. São nossos clientes. Juros aos essas pessoas não podem, podemos ligar para essas pessoas, senhor K. Imagine fazer empréstimo para elas. O nosso banco iria à falência, estamos em crise, lembre-se disso. Segurança. Todos nós queremos segurança, senhor K. Casar, ter filhos, um cachorrinho para cuidar. E o senhor não é diferente, né, senhor K? Veja essas pessoas. Elas querem segurança. E dinheiro, senhor K. Dinheiro traz segurança para essas pessoas. Ah, senhor K. Eu queria lhe falar que o senhor deve confiar mais nos seus amigos, como eu.
Eu sou o diretor, sou seu amigo. Senhor diretor, hoje de manhã... Hoje de manhã? Sim, hoje de manhã. Entraram no meu quarto. Entraram no seu quarto. E invadiram o meu quarto. Então, eu só vim aproveitar a oportunidade e convidar o senhor para um passeio. Sim, senhor, quer um passeio no meu iate. Domingo de manhã. Só chama as pessoas mais próximas. Inclusive... Senhor cara, estou chamando o promotor Hatter. O senhor... Tem a pressa para o promotor? Sim, sim, claro, tem. Muito. Então você vai para o passeio? Eu não posso, senhor. Não pode, porque eu não sou forte. Infelizmente, esse é o meu posto. A ligação é errada, a ligação. Eu falava justamente disso. Eu tenho que estar comigo em algum lugar. Em algum lugar, ah, você que meu. Então, de volta, pergunte. Eu não tenho número. Então, aceite o meu convite, senhor K. Venha ao meu iate. Eu sinto muito. Eu digo novamente, senhor diretor, esse domingo eu não posso. Eu não posso, senhor. Eu não posso. Eu compreendo. Eu compreendo, senhor. Eu enquanto seu diretor, seu chefe, eu compreendo. Eu compreendo perfeitamente. Vamos deixar para uma próxima oportunidade. Ah! Senhor K! Feliz aniversário, senhor K! Julius. Aqui parece que o ponteiro das horas fica igual ao ponteiro dos segundos. Mas aí quando eu chego em casa... Encontro o conforto de um lar. Já era de acordar. Sonâmbula vida é essa que vê o sol raiar e sabe que está dormindo. É hora de acordar. Nessa atitude toda, o tempo vai caminhando um vazio e leva a vida como um fracão. É hora de acordar. Na frente, na beleza, precipício de um futuro suspeito. A gente para, recua um passo, e outro, e ainda mais um, fazendo acreditar que esse recuo é como o ardil dos acrobatas, que recua para que o salto vá mais longe e mais alto. Mas a gente sente no íntimo, em segredo, que esse recuo é simplesmente medo. É hora de acordar. Numa vertigem frouxa, os olhos sabem que logo irão querer abrir livremente. Caminharão sobre tábuas de uma plenitude de quem acorda de uma longa noite de sono. É hora de acordar. Ao lado, o som dos passarinhos. Ficando cada vez mais alto. Sonho é o que se vive nesse dormir ou o que se vive ao despertar? Qual das vidas é sonho? Ei, cara, é hora de acordar. Isso nunca mais vai acontecer. Não! Não pode acontecer novamente! Aqueles homens que vieram aqui ontem me falaram algumas coisas. Mas dona Grupa... O senhor está preso. Mas não é uma prisão comum, não. É uma prisão de gente letrada, gente estudada, como o senhor. Mas dona Grupa, a senhora acha mesmo que eles não voltam? Desculpa. Eu devo estar falando bobagem. Não é nenhuma bobagem que a senhora diz, não, dona Gruba. Em partes eu até penso como a senhora, mas eu costumo julgar as coisas com um pouco mais de rigor. Esse tipo de prisão não é só pra gente estudada, não, como a senhora diz. O que acontece é que me pegaram de surpresa, dona Gruba. A senhora me desculpa, mas eu não quero mais falar sobre isso.
O senhor parece aflito. Eu aflito. A senhora Ruth está em casa, dona Gruba? Não! Ela deve estar no teatro! Ela sempre chega tarde em casa, dona Gruba? Sempre! E sempre com homens diferentes! Lei de Fogo! A rainha do striptease! Eu só queria me desculpar por ter bagunçado o quarto dela hoje cedo, só isso. Não precisa se preocupar! Eu já cuidei! Ora, dona Gruba, mas se fosse familiar, eu deveria ser o primeiro a sair daqui. Ruth! Ruth! Quem é? Sou eu, Ruth. É você? Sim, sou eu, Ruth. A essa hora? Sim, eu queria conversar com você um pouco. Só isso. Ah, mas agora? Agora, Ruth, tem... Estou tarde, quero dormir, é urgente. É urgente, Ruth. Então desembucha. Invadir o seu quarto aqui hoje cedo. Aqui? Sim, aqui. Houve uma investigação e inclusive levaram a sua foto. Minha foto não está aqui. Exatamente, levaram a sua foto. Houve uma investigação aqui. E a culpa é sua? Não, não, a culpa não é minha. Eu não sei o que eu fiz, Ruth. Eu não sei o que eu fiz, de verdade. Eles vieram aqui me prenderam sem falar nenhum motivo. Eu sou tipo técnico, você não sente mais. Eu sou. Não sei, não te conheço. Mas pela sua cara, parece ser. Diga como foi. Foi terrível, Ruth. Seja mais específico. Posso lhe mostrar? Claro. Imagina que aqui tinha uma mesa. E eu estava sentado bem aqui, ó. E um investigador de cada lado. Um mal encarado e o outro que imitava os mesmos gestos. Naquele canto tinha várias pessoas nos espionando, que eu sei, que eu vi. Eles cochichavam, exatamente. E eu tenho certeza que nesse dia a dona Gruba estava escutando a nossa conversa também. Certamente, dona Gruba. Um dos investigadores gritava meu nome bem alto. Thank you.
obrigado a me interrogar mais no seu caso. Farei uma exceção. O senhor é aquele pintor de parede, não é verdade? Pintor de parede! Pintor de parede! Eu cabo! Eu sou gerente de um grande banco! Se sou pintor de parede, é bastante característica do tipo de processo que se move contra mim. O senhor pode até dizer que não há processo nenhum. Mas nesse momento é assim que eu prefiro chamá-lo. De Deus! Por compaixão! Isso nada adianta o que você está fazendo, seu juiz. Tudo confirma o que eu estou dizendo. E você sabe. Aqui estão os documentos do senhor juiz. Vamos, senhor juiz. Continue. Eu não tenho medo desse objeto acusador. Pode parecer que o que está acontecendo aqui seja um caso individual, por isso essa falta de importância. Mas o que acontece nesse processo é o que acontece com muitos. Isso é exemplo do que acontece com muitos. E é no lugar desses muitos que eu tô aqui. Não é propósito. Quero isso sim denunciar publicamente. Denunciar um estado de coisas. Um estado de coisas injustas que não podem acontecer. Há 10 dias atrás, 2 pessoas invadiram meu quarto, sem se identificar em ouvir preso. Pode até ser que exista alguma acusação contra um pintor de parede tão inocente quanto eu. Mas o caso é que escolheram a mim. 2 investigadores entraram no meu quarto, levaram as minhas roupas, tomaram o meu café e me interrogaram. Mas vocês todos são dirigidos. Vamos, aplaudam, obedeçam. Pra mim tanto faz. Vamos. Continue. Vamos, Vossa Excelência. Continue. Todos vocês. Todos fazem parte da quadrilha corrompida que compõe esse tribunal. Eu permito que o senhor, publicamente, dirija a sua plateia comprada. Todos vocês colaboraram para eu não conseguir fazer a minha defesa. Uniram-se todos à minha volta para se saber como é que derruba o inocente. Vocês se divertiram às minhas custas. Vocês se divertiram às minhas custas e eu esperava outra coisa de vocês. Húmedo! Devo alertá-lo que o seu comportamento aqui hoje acaba de privá-lo das vantagens que um acusado tem sobre interrogatório. Um momento. Eu sei que a gente se acostuma, mas não devia. A gente se acostuma a morar em apartamentos de fundo e a não ter outra vista que não as janelas ao redor. E porque não tem vista, logo se acostuma a não olhar para fora. E porque não olha para fora, logo se acostuma a não abrir de todas as cortinas. E porque não abre as cortinas, logo se acostuma a acender cedo a luz. E à medida em que se acostuma, esquece o sol, esquece o ar, esquece a ambientação. A gente se acostuma a acordar de manhã sobressaltado porque está na hora. A tomar o café correndo porque está atrasado. A ler o jornal no ônibus porque não pode perder o tempo de viagem. A comer sanduíche porque não dá para almoçar. A sair do trabalho porque já é noite. A deitar cedo e dormir pesado sem ter vivido o dia. A gente se acostuma a pagar por tudo que deseja e o que necessita. E a ter que lutar para ganhar o dinheiro com que se paga. E a fazer fila para pagar. E a ganhar menos do que precisa. E a saber que cada vez pagará mais. E a ter que pagar mais pelas coisas, procurando mais trabalho para ganhar mais dinheiro e até as filas em que se cobra. A gente se acostuma a coisas demais para não sofrer. Pouco a pouco, tentando não perceber, vai escondendo uma dorzinha aqui, um ressentimentozinho ali, uma revolta colar. A gente se acostuma para poupar a vida, que aos poucos se gasta. E que de tanto acostumar,
impede-se de si mesmo. Trabalha no tribunal? Então você é casada. Está espantado por quê? O que eu fiz foi para interromper o seu discurso. E por quê? Olha, porque você estava indo longe demais. Mas você também estava indo longe demais. Ai. Mas meu marido manda em tudo por aqui. E logo, logo eu mandarei também. Combina com todo o resto. Você está querendo modificar as coisas por aqui, não é? Eu não estou querendo modificar nada. E a parte que eu ouvi me agradou tanto. Senhor, você me mostra. Você mostra os livros do juiz. Mostra.
você tem os olhos tão lindos. Você ainda não respondeu a minha pergunta. Você me mostra? Dizem que eu tenho os olhos bonitos. Ai, meu Deus. Você me mostra os livros do juiz? Me mostra, me mostra. Até aqueles que não levam. É aqueles que não levam. Você não me engana, sabia? Faz parte de todo o resto, eu sei que faz. Ora, você se engana ao meu respeito? Fique mais um pouquinho, meu Deus do céu. Por favor, se você quiser, eu vou. Todo tempo, não, esse processo é tão perfeito. Se é que chegaram a dar um resultado, eles duvidam muito. O que eu acho mesmo é que se você esperar de assumir várias vezes, pela preguiça, eu vou até mesmo pelo medo. Estamos sendo espiados. Por quê? Franz. Quem é Franz? Quem é Franz? Quem é Franz? Franz. Quem é Franz? Quem é Franz? Quem é Franz? Sabe quem é o Franz? Quem é Franz? Ela não vai com você. Uma mulher por aqui? O senhor é zelador do tribunal? Sou! Isso é acusado? Sim, sou acusado. Eu vi a sua mulher indo agora mesmo com o juiz. O estudante a levou pra lá. Ah! Esse estudante tá sempre levando ela pra lá, pra cá. Hoje é domingo! Não tem nada pra fazer. Mas sempre me deu alguma coisa pra me ficar afastado dela. Se eu não precisasse tanto desse emprego, eu ia te mandar isso pro tribunal. O senhor sabe pra onde? Esse estudante desmarcado na parede. É sonho com isso. Mas é só um sonho. Mas o senhor não tem outra saída? Não! Não tenho, não. Veja os exemplos desses três. Esse daqui, ó, é acusado. Ministro do governo. Aquela. Uma grande mulher de negócio. Muito influente. E aquela lá. A diretora da Alfândega. São todos acusados. Mas e o senhor? Mas você quer ir lá ao juiz? Eu sou gerente de um grande banco. Agora confio. O que a senhora está esperando aqui? Tá muito calmo. Você acha que eu sou acusado? Ei, para de ver! Muito calmo! Eles podem ficar exaltados. Agora eu entendo. Agora eu tô entendendo como acontecem as coisas aqui. Ah, senhor, eu quero sair daqui! Eu quero ir embora! Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! Canta os senhores! Canta essa menina! Vem embora! Tem escritórios por aqui! O senhor precisa me ajudar! Me ajuda! Me ajuda! Me ajuda! Saiam daqui! Eu quero os guardas de joelhos agora mesmo. Calma aí, minha linda. Não fizemos nada que nos colocasse nessa situação. É, calma aí, Lidia. Eu disse de joelhos. Tá bravinha, Dimas, tá bravinha. Já disse. Só estávamos seguindo ordens. Segura a onda aí, ó. Eu disse de joelhos! O acusado reclamou de vocês. São dois inúteis que nem o trabalho sabem fazer direito. Sabe, essas mãozinhas delicadas. Pode até espancar. Só não vai comprometer o nosso trabalho de investigador. É. Só
só não vai comprometer o nosso trabalho de investigador. Investigador? Você é investigador? Eu tô vendo dois atores. O que tá acontecendo aqui? Foi você, não é? Não, não fui eu. Foi você. Não fui eu. Você denunciou a gente pro juiz. Por isso estamos sendo castigados. Eu não denunciei nada. Eu apenas contei o que aconteceu aquele dia. Vocês invadiram meu quarto sem se identificar, sem dar satisfação nenhuma com o que vocês fizessem. Eu apenas contei. Eu não fiz queixa nenhuma de vocês. Não ligue para o que estão dizendo. O castigo é tão justo quanto necessário. Justo coisa nenhuma. Justo coisa nenhuma. Nós somos bons policiais. Tá ouvindo? A gente é bom investigador. Chega de mentira por aqui. A gente ia fazer carreira logo. Ia virar carrasco. E quando chega a posto de carrasco, não precisa ter medo a ninguém. Podemos oprimir quem um dia já nos fez sofrer. Aqui, vejam. Uma criança adotada, negra, do cabelo enrolado. Um homem, olha, que se esconde atrás de um sorriso fácil. Um rapazinho que mal consegue se abrir para os próprios amigos, para os parentes. Cadê? Amigos de Gabriel Oliva! Ela está em série! William Felipe, morador de São João do Barroco. Você acha que eu quero ficar maluca junto com você? Onde você pensa que você tá? Olha pra mim! Eu sou louco por você!
você, Ruth. Então você vem aqui, no meu quarto, e diz que é louco por mim. Presta atenção! Você quer acabar com a minha vida! Eu sou louco por você. Não adianta! Não adianta! Você fala desse jeito o quê? Você acha que a culpa é minha? Ah, a culpa é minha agora? Você tá querendo dizer que a culpa é minha? Eu não tô querendo dizer que a culpa é sua! Eu não estou querendo dizer que a culpa é sua! Veja em volta! Não interessa de quem é a culpa! Não interessa! O que interessa é o que as pessoas pensam de você! Quando você vai entender? A noite é escura. E ao fundo, eu vejo uma janela se acender. Essa janela tem um homem. Esse homem tem família. Esse homem tem esposa. Esse homem tem companhia. Esse homem tem tudo. E eu só quero esse homem. Eu desejo esse homem. Eu sonho. Eu sonho em ver aquilo, mas eu vejo. E sonho com a luz. Porém, a luz se apaga. E pouco me importa se esse homem existe. Vai embora. Vai embora! Eu sei que nós, seus parentes, nós somos.
faculdade. Oh, que beleza! Um processo! Ai, estava ansioso para conhecer um acusado do processo! Ah, acusado do processo! Mas você trabalha no Palácio da Justiça e não no tribunal! Sim. Eu trabalho no Palácio da Justiça. Mas veja! As pessoas falam! Como você acha que as pessoas não falam por aqui? Ora, ora! Veja, olha em volta! Eu possuo informantes! Informantes! Onde veio esse barulho? Esse barulho! Eu pensei que você viesse de livre, espontânea vontade. Pensava justamente em você. E eu te agrado, que me faz esperar? Talvez ela seja minha juíza. Eu a conheço. Ela vem aqui frequentemente. É juíza de instrução. Sempre juízes de instrução. Os alvos funcionários que se escondem. Na verdade, não. Mas você só pensa nesse processo. Eu acho até que eu penso pouco nesse processo. Você é exatamente como me informei. Teimoso e inflexível. Eu posso saber quem foram os teus informantes? Não! Limite-se em corrigir os teus erros, não há arma contra esta justiça. Ninguém consegue se defender desse tribunal. Você sabe muito bem desse tribunal. Não. Mas você não quer a minha ajuda, não é verdade? Acaso tem amante? Eu tive. Agora sou convidado. Ah, é? Deixe-me ver. Ah. Eu não gosto dela. Parece que está sendo sufocada pelo espartilho. O que é que ela faz com você, hein? Nada. Não faz nada. Nada. Aliás, eu nunca olhei pra esse retrato com tantos detalhes assim. Nunca. E você sentiria falta dela se trocasse por mim? Ela tem algum defeito físico? Defeito físico? É. Eu tenho um bem pequeno. Olha. Que garra impressionante. Capítulo 1. A visita a Tintorelli. O produtor. Tintorelli! Eu soube de você na casa de um amigo e resolvi vê-lo imediatamente. Sim, claro, meu caro. O advogado, eu só aceitei recebê-lo porque você foi recomendado com certa discrição. Vamos, entre, o ambiente está seguro. Me diga que tipo de documentos você precisa. Como documento, mas você não é artista. Não me faça rir. Todos sabem que aqui em nosso país os artistas são presos. Já a posição que eu ocupo, eu não corro tal risco. Mas estava ali, na casa do meu advogado. Um quadro pintado por você. Um juiz sentado num trono. Eu só faço o que eles pedem. Eles tratam uma cadeira como um verdadeiro trono. Pura vaidade. Mas me fala então o nome desse juiz. Eu não posso dizer o teu nome. Certamente você é um homem de confiança. Vamos pôr as cartas na mesa. Ah! Você precisa de algo e me procurou porque certamente eu sou um homem importante. Tem um cargo oficialmente reconhecido? Não. Muitas vezes as posições não oficiais são mais influentes do que as oficiais. É exatamente o meu caso.
Mas, me diga, você é inocente? Sou. Ah, ótimo! Ser inocente já facilita as coisas. Mas o tribunal descobriu alguma culpa em algum lugar em um crime que nunca existiu, Titorelli. O tribunal só funciona com as provas apresentadas diante a ele. Todo mundo sabe aqui que por detrás dos panos, ou até mesmo aqui no meu gabinete, ateliê, as coisas são muito diferentes. Mas os tribunais são inacessíveis para as provas. Ele é inacessível para as provas que são apresentadas diante a ele, eu já disse. Mas se você é inocente, não tem que se preocupar. Eu mesmo cuido do seu processo. Era nisso mesmo onde eu queria chegar. Como que você faz isso, Titorelli? Primeiro, eu preciso saber que tipo de liberdade você precisa. Como assim, tipo? Sim, é claro. Existem três tipos. É, absolvição total, a prorrogação ilimitada e absolvição aparente. É claro que a absolvição total, eu não tenho a menor influência. Se bem dizer, eu nunca vi um caso de absolvição total. Nenhum caso de absolvição total. Não. Combina exatamente com o que eu penso desse tribunal. Vamos? O que você acha? Um único carrasco, ele poderia substituir esse tribunal inteiro! Não generalize! Eu estou falando apenas das minhas experiências. E os outros dois casos? Absolvição aparente e a prorrogação ilimitada. Absolvição aparente é só você assinar esses documentos e eu me responsabilizarei por você. E aí eu falo com os juízes que eu conheço. Aí eu estarei livre? Aparentemente livre. Ou melhor, provisoriamente livre. Eu coleto as assinaturas que precisamos e aí você estará livre do processo. Eu... Só que a acusação continuará a pairar sobre você. E o processo vai recomeçar. Realize, meu caro! Parece que a absolvição aparente não lhe agradou. Talvez a prorrogação ilimitada. Quer que eu lhe explique? Claro. A prorrogação ilimitada consiste em deixar o processo em sua fase inicial. Mas para isso é preciso ter uma amizade com o juiz responsável pelo processo. Essa amizade cultivada será responsável para que o processo fique em sua fase inicial. E aí você estará livre da acusação. Então, o que prefere? Eu não vou decidir nada assim tão rápido. Ora, as vantagens e desvantagens se equivalem. Eu tô com um pouco de pressa. Depois a gente fala mais sobre isso, a gente mantém contato. Claro. Vamos. Leve as instruções e leia com mais calma em sua residência. O valor da consultoria, nós acertaremos em breve. Xorca! Xorca! Hoje o senhor terá uma atividade que vai trazer muito prazer, coração, deleite. Um alto executivo do nosso banco, investidor nosso, esse sim que vale a pena ser dado toda a atenção, está interessado no nosso mercado de artes. Gostaria que o senhor K, guiasse ele pela nossa cidade, mostrando os nossos tesouros culturais. Eu não posso. Estou ocupado. Como pode, senhor K? Claro que o senhor pode, dê um jeito, deixe as coisas de lado, depois o senhor continua. Não, eu não falo bem inglês. Ah, como assim? O senhor escreve todas as nossas correspondências internacionais. Revolution, my friend! Revolution! It's absurd! How can our plan to be safe? Mr. Navarro? It's a pleasure to see you again. Yeah. Look. Yes. This is... Mr. Joseph Kass, our manager. Oh, I see. You and
Mr. K loves art, Mr. Namara. Não entende arte, não. Entende de tudo. My friend, this man apparently sculpted. No. He is very good. He's a good thing. But it's a process. You understand? Yes, I understand. Mr. Joseph K. Amanhã às 16 horas na catedral. Eu não posso. Claro que pode. Eu já lhe dei a ordem. Eu não posso. O senhor pode sim, senhor. Eu não posso. Ah, senhor Joseph, o senhor pretende recusar o pedido feito por mim, diretor dessa instituição financeira? Mas é claro que não, seu diretor. Imagina. Você acha? Foi o que imaginei. Amanhã às 16 horas na catedral. Leve, Mr. Namara, pela nossa cidade. Amanhã às 16 horas, hein? Não vai se esquecer. Mr. Joseph, how much luck for you? Mr. Namara, agora se me permite, gostaria de mostrar-lhe as nossas instalações. Sua lei fala-se dessa ilusão.
Na frente da lei está um guarda. Um homem que veio do campo chega-se dele e pede-lhe que deixe entrar na lei. Ao que o guarda responde: é possível que entre, mas agora não. O homem vem da porta aberta, entra e tenta olhar para dentro. O guarda, vendo isso, diz: experimenta entrar, apesar da minha proibição. Mas repare, sou forte e ainda assim o melhor dos guardas. Depois de passar anos esperando que a sua entrada fosse concedida, chegando próximo do seu fim, o homem decide fazer a única pergunta que nunca havia feito. Como é que durante todos esses anos, ninguém, senão eu, pediu para entrar? Aqui, ninguém a não ser você pode entrar, pois essa entrada é destinada somente a você. Então? Agora eu fecho e vou embora. O guarda enganou. Enganou, claro que enganou. Ele só fez a anunciação aí, ó. Quando já não vale mais de nada. Enganou. Os textos são imutáveis e as interpretações apenas a visão dos comentadores. Há inclusive uma interpretação que diz que o próprio guarda é inocente, porque este conheceria somente o caminho até a entrada, mas nada sobre o seu interior. O homem do campo era verdadeiramente livre. Poderia ir para onde quisesse. Já menos para o interior da lei, cuja entrada lhe era proibida e apenas por este guarda. Mas observe que o guarda permanece durante todos esses anos preso ao homem do campo, porque este não poderia nem entrar, nem se afastar do seu posto. Mas repara que essa ilusão em que vive o guarda não o prejudica em nada. No entanto, é mil vezes prejudicial ao homem do campo. A história não dá o direito a ninguém de fazer qualquer juízo sobre o guarda, pois este é servo da lei. Por isso, escapa do julgamento humano. Mas eu não concordo com essa interpretação, porque se a gente concordar, a gente vai ter que aceitar como verdadeiro tudo que o guarda diz. Não é preciso aceitar tudo como verdadeiro. Deve-se apenas aceitar como necessário. Então se faz da mentira ordem universal. Quer ir embora? Quero, eu preciso ir embora. Eu sou gerente de um grande banco, eu só vim aqui para trazer um estrangeiro para conhecer a catedral. Bom, vá. Não tem mais nada para me dizer? Não. No entanto, ainda é preciso que você compreenda quem eu sou. Você é o padre do presídio. Portanto, também pertenço à justiça. Culpado! Dezembro, Dia Internacional dos Direitos Humanos. Uma flor nasceu na rua. Passem de longe bondes, ônibus, rios de aço do tráfego. Uma flor, ainda desbotada, ilude a polícia e rompe o asfalto. Faça um completo silêncio. Paralise os negócios. Eu garanto. Uma flor nasceu. Sua cor não se percebe. Suas pétalas não se abrem. Seu nome não está nos livros. Mas é realmente uma flor. Me sento no chão da capital do país às 5 horas da tarde e lentamente passo a mão nessa flor insegura. Ao lado das montanhas, nuvens maciças, abulumas, galinhas em pânico. É feio. Mas é uma flor. Furou o asfalto. O tédio. O nojo. E o ódio. Hoje cedo, quando eu acordei, eu não te vi. Eu tive tanto medo, me veio assim um montão de coisa na cabeça. Ai, se eu tivesse mais um tantinho de tempo com você, eu pediria ajuda a Paulo Freire.
Anise da Silveira, a Boal. Pediria ajuda a todos aqueles que lutaram até o fim por um ideal coletivo. É como o central do Brasil. Josué! Esse grito vai pela saúde. Josué! Esse grito vai pela educação. Josué! Esse grito vai pela sociedade. É, meus caros, são tempos difíceis, né? Estão querendo nos calar na calada. Mas eu quero dizer para vocês que não é porque tá assim um caos que devemos perder a fé, a luta e o principal de tudo, o afeto. Primeiro capítulo: a morte. Joseph K. foi condenado à morte. Foi levado aos portões da cidade e levou duas facadas no peito. Agonizou e morreu. Nós não sabemos por que Joseph K. foi morto. Não sabemos por que Joseph K. foi condenado. O processo é uma obra inacabada. Estes são tempos de partido. Tempos de homens partidos. Na prega, na esfrega, carrega. Que a regra é não ter compaixão. Foca, cavoca, sufoca. Então soca no fundo de um camburão. Deixa de lado a
preguiça. Deixa de lado a piedade. Quem luta pela justiça não é justa nem uma flor de bondade. Prende um arado, um falsário gratuno. Prende mais um salafrário importuno. Leva pra longe esse libidinoso, ardiloso, esse vil marginal. Prende um malandro, um otário também. E o sem vergonha de não ter vintém. Prende que os homens de bem não toleram ninguém a serviço do mal. De bom zelador. Prende a putinha novinha sozinha. Prende que o bravo jamais se arrisquinha. Prende o pivete, o pedinte. Esse assunto, esse assente. O conjunto. Deixa de lado a preguiça. Deixa de lado a piedade. Quem manda pela justiça não é. Constantemente por gente, para uma rua inacessível a todos os pensamentos. Real, impossivelmente real, certa, desconhecidamente certa, com o mistério das coisas por baixo das pedras e dos seres, com a morte a por umidade nas paredes e cabelos brancos nos homens. Com destino a conduzir a carroça de tudo pela estrada do nada. Estou hoje vencido, como se soubesse a verdade. Estou hoje lúcido, como se estivesse para morrer e não tivesse mais irmandade com as coisas. Senão uma despedida, tornando-se esta casa e esse lado da rua a fileira de carruagens de um comboio. E uma partida pitada de dentro da minha cabeça. E uma sacudidela dos meus nervos e um ranger de ossos na ida. Estou hoje perplexo, como quem pensou e achou e esqueceu. Estou hoje dividido entre a lealdade que devo à tabacaria, do outro lado da rua, como uma coisa real por fora, e a sensação de que tudo é um sonho, como uma coisa real por dentro. Falhei em tudo. Como não fiz propósito nenhum, talvez tudo fosse nada. Saio-me da janela, sento-me numa cadeira. Em que hei de pensar? Senhoras e senhores, Kafka pediu a seu melhor amigo em seus últimos dias de vida, já dominado pela tuberculose, para que queimasse todas as suas obras. Kafka queria que queimasse seu mais sentido. Kafka queria que queimasse o que assombrava sua alma. O que você queimaria hoje? Faremos um ritual. Sairemos lá fora e faremos o ritual daqui. Iremos perguntar a vocês o que vocês queimariam hoje. O que você queimaria hoje? Peraí, o que você queimaria hoje? Todas as minhas poesias. Ódio.
A intolerância! Olha! Thank you.
Boa noite a todos. Nós gostaríamos de agradecer a presença de todos vocês. Essa peça, desculpa, estou um pouco nervoso, fez parte da última. Respira, Bruno. Essa é a última peça da mostra daqui de Macunaíma, do Teatro Escola Macunaíma. Desse ano. De Campinas, desse ano. Nós gostaríamos de agradecer ao Piazan pelo espaço novamente, né? Agradecer ao PA2, o pessoal que nos ajudou ali. E outros lugares que também ajudaram a gente de alguma forma. A mãe da Andréia ajudou pra gente. Macarronada. A mãe da Andréia! Os professores, Felipe, que tá ali. Ô Bruno, a mãe da Gabi. Nossa, que noite, hein? Na sua casa, aquele dia todo mundo aqui se divertindo. Foi sensacional. O Dinho, que não tá aqui também, que tava lá. Sensacional, ajudou a gente também no processo todo. O André, que maravilhoso. Ô Bruno! Fala, deixa ele falar! Esses aqui já se formaram e ajudou a gente, a Andréia, o Genó e a Vanessa. A mais importante que deu início, pelo menos pra mim, a Carlinha maravilhosa. Não veio, traz pra cá, né? Gente, ele nunca fala, quando ele fala, não para. Tira o mic aí. Obrigada pela presença de todos. Eu queria falar que foi um processo muito intenso, muito denso. E que hoje é um dia muito especial porque tem alguns formandos com a gente. Eu queria que vocês viessem aqui na frente. É Bruno. A gente vai dar pelado mesmo, pode fazer. Eu tô levando eles! Esses são formandos dessa turma. Olha, eu acho o espetáculo muito bonito, muito denso. O Neto está de parabéns, todo o PAMIX está de parabéns. Eu fiquei deslumbrado com a potência dos atores. E vim de longe, lá de São Paulo, para ver e achei esplêndido. Parabéns. Ih, gente, está demais, que delírio!
que gostoso. É gostoso ver a galera se desnudando total. Parabéns, parabéns. Isso aí, solta mesmo. Eu me grifo. Não, eu tive que ainda cortar assim. Tipo, duas por ano, uma duas. Não tem ainda, eu tô com o sensor. Muito forte, muito intenso, muito legal. Tem coisa que não tem o que falar no momento. Ainda tô no processo de entender o processo. Que reverberou dentro de mim, foi bem forte, foi emocionante. De verdade, eu não sei o que dizer agora, de tão potente. Excelente, excelente montagem, um texto muito difícil. Vocês seguraram a atenção do público o tempo todo. Foi muito, muito bom mesmo, muito bem feito. A direção está excelente. Me surpreendeu mesmo o quanto essa colagem de textos fora do Kafka funcionou na obra, no espetáculo. Foi muito bom. E também essa multiplicação dos atores fazendo Kafka, que é sempre uma coisa muito arriscada, funcionou muito bem para dar essa dimensão de vários sentimentos desse, fazendo Josef K, né? Esses sentimentos desse cara, que é muito complexo mesmo. Eu achei extraordinário, assim, muito bom mesmo. Parabéns a todos. Fiquei emocionada, surpreendida. Conheço o texto, já assisti outras montagens, completamente diferente. É muito criativa, também prendeu a gente o tempo todo. Coisas diferentes também, textos dos atores, então a gente viu que ficou muito mais forte, muito atual. As músicas lindas, cantadas lindamente, e um elenco maravilhoso. E a direção, não tenho nem o que dizer, assim. Acho que assisti praticamente quase todos os espetáculos que o Neto montou. E acho que esse é um. Cada ano ele melhora mais. Então, muito sucesso para todo mundo. E nunca parem de fazer, porque é muito bom estar na plateia vendo vocês. Eu acho que eu tô meio sem palavras ainda, porque. É um misto de crítica social com o que tem por dentro, assim. E acho que o processo, acho que esse processo é o importante, assim. E que a gente se cala. Sério, eu tô chocada com a destreza deles de colocar tudo isso no palco e de se colocar também, porque ali tem cada pedacinho de cada processo, de cada um daqueles que estão representando. E eu achei incrível, incrível. Então, eu só quero parabenizar e acho que deixar o meu processo. É isso. Olá, galera, meu arraso, a peça de formatura linda, adorei o contexto geral, sobre o que vocês passaram, como foi a energia de palco, como vocês atuaram, foi tudo maravilhoso, contagiante, eu adorei, e como sempre, vocês estão de parabéns, adoro vocês.